Relaxa, relaxa. Peraí. Eita, poxa. Aí, ó. Aí. Deixa eu gravar aqui rapidão. Caraca, bonito, hein? Solta ego! Aí, ó. Mano, pegou ali, galera. Pegou ali, ó. E é isso. De papo do chão, mano. É nóis, mano. Quer tirar uma foto aí, pode tirar aí. É nóis, tá gravando. Vem com o Charles aí, entendeu? Charles? É já tira a conquista aí, mano. Tamo junto, meu mano. É nóis, irmão. Um abraço. Show, hein? Parabéns, parabéns. É nóis, parceiro. É nóis, mano. Junto. Mano que pegou aqui, ó. Aí, ó. Show. É nóis. Tamo junto. Show. Céu, mano. Só zica, hein, galera. Só zica. Caramba. Só zica. Mano. Ô, tá pegando ali. Sim, descarrega. Descarrega, Marcelo. Descarrega. Aí, ó. Caiu no buraco, velho. Sério?
Carteirinha, puxou, caiu no buraco. Puta que pariu. Ai. Carrega. Deixa eu ver. Puxa a linha. Aí, ó. Camilinha. Camilinha. Vamos ver. Quase perdi. Joga o ralo rápido ali pra mim. E mirim. Hã? Joga o ralo rápido. Opa, demorou, demorou. Peraí. Caramba. Tá, porra. Eu vim lá da 4, cara. Sério? Puta. Ai, fui pegar o que perdi. A carteira, eu voltei e peguei a carteira. Nossa. Olha que eu desci aqui, o bagulho. Agora. Carteira ali, o bagulho caiu, mano. Top, hein, galera. Top. Ele pegou pela linha lá, galera. É dele, hein? Qual que é o seu nome? Aron. É isso aí, tamo junto, meu é mano. É nóis, pô. É nóis. Pega a raviola aqui, ó. E é nóis. Eita. Né? Tá, ah, poxa. é nóis. Aí, galera, ó. Nave. Que nave. Ó, tem outro lá embaixo. Galera, já vem, hein? Assim que eu tirar, eu já volto. É nóis. Aí, ó, tá chegando, hein? Tá chegando, hein? Ó, tesão aí, ó. Caramba, ó. Aí, ó. Onde eu tô aqui, galera? Acho que é a Rua do Anel aqui, hein? Tá, pô, Jardim Nova Conquista, o menino falou ali, ó. Tá, poxa. Ó. Cê é louco. Aí, ó. Tá feio, galera. Tá aqui em cima, hein? Aí, ó. Bora. Tamo junto, galera. Deixa eu puxar aqui, rapidão. Aí. Tá, poxa. Aí, ó. Aí, galera, ó. Eita, poxa. Nossa. Rua do Anel aí, galera. Rua do Anel, ó. O pô, tá vindo tudo ali, galera. Tamo junto. Subiu. Nossa, vai ser louco. Tá, poxa, mano. Mano. Cansei, mano. Tá, poxa. Galera, peguei aqui. Vamos ver se sai ali, galera. Daqui a pouco eu volto. Eu já volto. Saiu, hein? Saiu, galera. Voltei aqui, ó. Saiu a nave. Ó. É louco, ó. Aí, mano, isso é louco, ó. Tá, poxa. Aí, ó. Aí, galera, tá pegando a nave. Tá pegando a nave. Aí, ó. Isso é louco, hein. Aí, ó. Tá, poxa, lindo, hein? Tamo junto, galera, tamo junto. É nóis, é nóis.
Aí, ó, tá pego, hein? Tá pego, hein? É, nós tamo junto. Caraca, aí, cara. E aí? Tá pegando a minha foto, não? É, mano. Aí, galera, tá pegando. Caraca, é nóis, tá foda. Vamos ver quem pega, meu? Ah? Vamos ver quem pega, ou você? Bora. Agora deu utilão, hein? Vamos ver. Nossa. Olha lá, galera. Como que pode, ó? Dois atrapalhados. E aí, menor? O que aconteceu? Mano, eu fui jogar o rei e rodou no seu, mano. Mano, olha pra isso. Ó, mano. Ah, mano. Onde caiu, ó? Nossa. Ah, não, velho. Tira aí, pessoal, rapidão, pra nós pegar esse filho. Galera, já volto aqui, galera, já volto. Eita, nós. É nóis. Aí, galera, voltei aqui, ó. Nossa! Errei o primeiro, errou o segundo. Errou o segundo. Ih, errou o terceiro, errou o quarto. Ah, mano. Imagina essa câmera vendo nós aqui. E. Tá na mão, aqui fica na mão. Tá na mão, viote. Aí, onde que é? Pipas peixe, hein? Pipas peixe. Tá melhor pra você. Ah, não, eu tô doido atrapalhado, né? Pelo amor de Deus. Eita, caramba, tá aqui, vem, galera. Vamos, Pátio. Deixa eu ver. Atenção, meu. Veio. Aí, galera, veio, da hora, hein?
da hora, hein, galera? Cê é louco, tamo junto, né? Peguei ele já. Peguei. Caramba. Hã? Tchô, me ajuda a atacar aqui, ó. Então, ó. É porque tá enroscou ali, ó. Tá vendo ali, ó? Olha, cuidado. Tá. Aqui, ó, tenta tacar desse lado aqui. Você me manda, você manda o comprovante, eu mando pra ele. Quer jogar, tio? Deixa eu ver, peraí. Segura aqui pra mim, ó. Segura aqui pra mim, ó. Deixa eu tacar ali. Presta um pouquinho. Rapidinho, peraí. Caramba. De repente ela já pagou, mas veio a cara. É. Desculpa, tá pegando pipa aqui. Amor de Deus, que a moça na Tropa tá muito forte. Ali tem ali, ali é choque de 1.600. Caramba! Mais é mais que verdura. Deixa eu ver aqui. Aí, pegou? Vamos ver. Ah, caramba! Hã? Você pegou algum outro pipa? Não. Tem coisa que eu não creio quando eu vejo. Esse é o primeiro. Você pode pegar algum? Eu não creio quando eu vejo. Peraí. Eu acabei de abaixar o pipa. Eu não creio. Sério? Você viu uma raiva? Não, não vi não. Acabei de abaixar, vou tentar pegar esse pipa, né? Não. Aí, galera, vamos ver se vem. Aí, veio. Aí, mano, ó. Ai. Caramba, galera, veio, hein? Ai. Vou tirar ele aqui. Putz. Eu só tenho esse. Pera aí. Você quer trocar? Oi, tchau. Aí, galera. Caramba. Você quer trocar? Aí, galera. Bonito, hein? Caraca, mano. Pode aparecer? Hã? Pode, pô. Qual que é seu nome? Gabriel, beleza? Beleza, tudo bom? Qual que é o seu canal? É o Reivax 16. Reivax 16. Isso. Aí, galera, me deu uma força aqui. Hã? Se falar, tá assistindo.
Assiste? Assiste? Ai, galera, bonitão, hein? Caramba, galera. Ah, mano. Mano, pode levar, mano. É seu. Pode levar, pode levar. Obrigado. É nóis, pô, é nóis. Tamo junto. Você pode tirar uma foto comigo depois? Tiro, tiro. Aí, tamo junto aí, ó. Obrigado pela força. Aí, ó. Eu vou pegar seu réu. É nóis, galera.